não temos eliminatórias. Então esses jogos aqui servem para a gente seguir fortalecendo o grupo, seguir melhorando coisas. Eu acho que uma vitória, para devolver também o ânimo à rapaziada. Acho que é um grupo sadio, acho que é um grupo de muito jovem, com muita esperança. E a gente, com a nossa experiência, procura acrescentar um pouco. Já ganhamos, já perdemos. Sabemos o quanto é ruim perder, o quanto é maravilhoso ganhar. Então acho que para você se construir um grupo vencedor, você tem que tropeçar. Você tropeça, o mais importante é você, desse tropeço, você aprender.